Se uma pessoa com um transtorno psiquiátrico, como a esquizofrenia, que está passando por um processo obsessivo, se ela pode ser informada pelo médico ou na casa espírita dessa condição obsessiva, a fim de ser direcionada ao tratamento de desobsessão? No grupo de estudo que ela participa, falaram que não se pode falar para o paciente que ele estaria sobre um assédio espiritual, um processo desobsessivo, que seria necessário passar por um tratamento de desobsessão também. A questão não é exatamente essa. A questão é você não criar a doutrina do medo. Então, você chegar com a pessoa e falar, olha, você está debaixo de uma obsessão terrível, tem uma entidade que quer matar você. Ele já apareceu aqui na reunião, ele tem os olhos assim, ele tem essa forma física e ele anda com determinadas estruturas e não sei o que. Isso a gente não faz. A gente não ameaça as pessoas e a gente não coloca medo nos outros. Mas isso não quer dizer que eu não possa indicar para uma pessoa que está num processo de perturbação que ela deva fazer o tratamento. Só que a gente faz de maneira mais sutil. A gente diz, olha, fulano, eu acho que seria interessante fazer um tratamento. Porque se tiver alguma perturbação espiritual, já é tratado. A gente sabe que todos nós estamos sujeitos a essa circunstância, que isso pode acontecer com qualquer um de nós, que é assim mesmo. A gente tem épocas que está mais frágil e, por isso, acaba sendo uma vítima desses processos de perturbação. Então, em função dessa circunstância, eu acho que seria bem conveniente que você avaliasse a possibilidade de fazer isso. E se tiver alguma coisa, já é atendido. Mas nunca dizer, olha, é o seguinte, você está num processo de perturbação horrível, o espírito vai matar você, vai acabar com a sua vida, ele ronda você, ele anda de maneira que ele já disse que ele vai dar até o final do ano para matar você. Isso a gente não faz, mas a gente sugere. É justo oferecer a terapia para as pessoas, mas sem ameaçá-las. Dizer, fulano, seria interessante, se você não está se sentindo bem, é bom que você procure, vai fazer bem para você, vai aproximar seu mentor de você, vai aproximar os espíritos benfeitores. A gente valoriza o positivo. Diz que vai melhorar a proteção, que vai ajudar com que ele consiga ter mais acerto nas decisões que ele tem que tomar. Veja como isso é muito diferente do que ameaçar as pessoas. Então, talvez a orientação do grupo é não ameaçar as pessoas, dizendo que elas vivem um processo obsessivo que pode empurrá-las para um processo de desencarnação. Então, isso é muito importante que seja feito. Mas deixar de oferecer socorro, a gente deve pensar bem, mas sempre oferecer olhando pelo lado positivo, favorecendo as conexões espirituais dos nossos mentores conosco.